Anubis era o deus da morte. Eu já estive nesse aeroporto de Denver e na boa, eu não vi absolutamente nada de anormal. Oi gente, tudo bem? Para tudo para assistir o vídeo de hoje, sejam muito bem-vindos a este canal. Eu sou a Carol Capel, a sua tesoura de mentira favorita. E as pessoas estão sentindo falta de quando eu peço a música, então vamos lá. Hoje é dia de mentira nesse canal, cadê a música então? Gente, é o seguinte, uma seguidora me mandou, Carol, você viu o negócio do aeroporto de Denver no Colorado, não sei o quê? Eu falei, vixe, já estive lá. Nem estive mesmo no International. E, gente, eu não vi absolutamente nada demais, mas parece que tem uma conspiração muito louca envolvendo esse local. Então, primeiro nós vamos falar o que é a conspiração e depois eu vou contar pra vocês a verdade, né? O Denver International Airport, ou DIA, que é a sigla de DIA, né? É um aeroporto localizado na cidade de Denver, no estado do Colorado, nos Estados Unidos. Ele é o maior aeroporto dos Estados Unidos em tamanho de terreno. Porque o maior aeroporto dos Estados Unidos, que também é o maior aeroporto do mundo, é o aeroporto de Atlanta, em tamanho construído. Porém, a área do aeroporto de Denver é maior. Ele também é um dos aeroportos mais movimentados do mundo. Ele já contribui em mais de 61 bilhões de dólares para a economia americana, ou seja, é uma potência. Só que algumas pessoas estão convencidas de que esse aeroporto, na verdade, funciona como uma sede Illuminati, que é uma seita maçônica. A construção do aeroporto de Denver começou em setembro de 1989 e foi concluída em 1994. Além disso, o projeto do aeroporto de Denver passou em 2 bilhões de dólares, o valor do orçamento inicial do aeroporto. Para a maioria das pessoas ainda não está claro como esse dinheiro foi gasto. Há rumores que este valor de 2 bilhões acima do valor previsto para a construção foi gasto na construção de túneis e bunkers subterrâneos, que atualmente são inacessíveis ao público. Além disso, na placa de construção do aeroporto, diz que ele foi construído pela New World Order Commission, a Comissão da Nova Ordem Mundial, que é uma organização, até onde nós sabemos, inexistente. A data da dedicatória de inauguração do aeroporto também é muito esquisita. No saguão existe uma placa lá, né? E a data da placa é de 19 de março de 1994. Somando esses números, porque assim, gente, existe uma coisa na numerologia que pega as datas, soma os números das datas e aí tem-se um número final, tá? Isso é uma questão de numerologia. Então, somando o 4 com o 3 mais o 1994 daria 33. E pra quem sabe, 33, o 33º grau, é o maior grau dentro da maçonaria. Tanto que o Walt Disney era um maçom da 33ª linhagem de maçons, né, de Freemasons. Já vou explicar pra vocês o que é isso. E nessa placa existe também ali o símbolo da maçonaria, né, o símbolo dos Freemasons. Já vou explicar, calma, vamos falar das conspirações primeiro. O aeroporto de Denver custou 4,8 bilhões de dólares para ser construído, sendo que o seu budget inicial, aliás, o que já estava aprovado pelo governo, né, dos Estados Unidos, era um de 2 milhões de dólares. Isso dá um total de quase 3 milhões acima do orçamento e as pessoas acreditam que esse dinheiro foi usado para coisas extras. Que coisas essas? Ninguém sabe, que as pessoas só pesquisam as coisas pela metade. Outra teoria bizarra diz que eles utilizam os túneis, né, que foram construídos dentro desse aeroporto para reuniões secretas da Nova Ordem Mundial e dos Illuminatis. E outras pessoas mais loucas ainda sugerem que há um campo de concentração muito similar ao que tem aqui na Polônia, o de Auschwitz, porém, que não está sendo usado ainda e nem foi usado, mas será usado no futuro, pelo Hitler do futuro. Ai, eu falei esse nome, não pode falar esse nome aqui. Louco. Um trabalhador que atuou na obra de construção do aeroporto disse que abaixo do nível do solo existem 5 níveis de subsolo e que a data da finalização da construção do aeroporto foi adiada porque eles estavam construindo esses subsolos. Só que mais tarde foi comprovado que esses subsolos na verdade serviriam para um sistema de transportes que nunca foi inaugurado por falta de verba. Um sistema de transporte subterrâneo mesmo, sabe? De trens e metrôs que chegariam até o aeroporto.
Nada de Illuminati, nem nada. Calma, que tem mais. Muitas pessoas falam também que esse aeroporto é amaldiçoado porque existem peças de artes, conceitos de arte muito esquisitos para um saguão de aeroporto. Mas eu, sinceramente, gente, vou falar. Olha, a pessoa que fica reparando nessas coisas não está atrasado para viajar e nem está afim de viajar. Porque eu fui para lá e não reparei, assim, nesse nível de detalhe. Eu falei, peças de arte. Acabou. Existe um cavalo Mustang azul do lado de fora do aeroporto e todo mundo que passa na rodovia diz ficar assustado pelo cavalo, porque o cavalo tem um zóio que acende, sabe? Assim, tipo do Goku, gente, o zóio do cavalo acende vermelho, tá? Esse cavalo, ele fica do lado de fora do aeroporto, ali quase na entrada pra, né, quando você sai da rodovia pra entrar no aeroporto. Ele é conhecido como Blucifer para os fãs do aeroporto. Pra gente, existem fãs do aeroporto. Ele tem 32 pés de comprimento e pesa aproximadamente 900 libras. Muitas pessoas então acreditam que o Blucifer, o cavalo Mustang azul que fica do lado de fora, é um dos cavalos do apocalipse. O aeroporto também possui painéis, pinturas nas paredes que mostram uma futura opressão militar, ou seja, um governo mundial, né, comandando o mundo todo. Esses murais incluem um soldado nazista usando uma máscara de gás e muitas outras controvérsias, inclusive alguns desses murais já foram removidos da parede. Tinha outro mural que mostrava crianças em volta de um prédio em chamas, que muitas pessoas acreditam que tem similaridade ali com os atentados de... Eu também posso falar isso aqui. Eles acreditam, então, que esses murais representam diferentes formas como os Illuminates controlam a nossa sociedade. Um desses murais, inclusive, tem uma carta de uma criança que morreu aqui em Auschwitz, na Polônia. Além de tudo isso, quando você observa as pistas do aeroporto em uma visão vista de cima, ou seja, com um drone, ou com um helicóptero, ou até com um avião, o aeroporto, junto com as pistas, formam uma suástica. Pra quem não sabe, a suástica era um símbolo nazista, né? Foi utilizado pelos nazistas. Na verdade, a suástica é um símbolo cristão, mas ele foi apropriado pelos nazistas. Além da estátua do Blucifer, que é o Mustang azul que fica na entrada, existe também uma estátua de um deus egípcio chamado Anubis, dentro do saguão do aeroporto. Anubis era o deus da morte, e não ficou muito claro para as pessoas o motivo pelo qual haveria uma estátua de um deus da morte egípcio dentro de um aeroporto nos Estados Unidos. As pessoas não conseguiram entender essa ligação. E para muitas pessoas é muito assustador o fato de ter essa estátua de Anubis lá dentro. O que eu penso de tudo isso? Eu penso que é uma grande besteira de gente que não tem o que fazer. Vamos falar aqui a verdade para nós, gente. Vocês acham que se eles quisessem esconder alguma coisa, eles iam colocar pistas no saguão de um aeroporto, um lugar que passam milhões de pessoas por dia, para que as pessoas desvendassem? Vocês acham que o quê? Que a vida é um livro do Dan Brown? No fundo, no fundo, esses locais que são considerados locais para conspirações, ou seja, a Área 51, esse aeroporto de Denver, eles são, na verdade, uma distração. As pessoas querem que vocês concentrem o foco em determinado local para tirar o foco das coisas que acontecem debaixo dos nossos narizes. A gente acha que, ai, o problema é a Área 51, lá estão os ETs. Gente, não. Às vezes eles só querem desviar o nosso foco do que realmente importa. Além de tudo isso, cadê esse povo da Nova Ordem Mundial? Porque tudo leva a crer que eles existem há anos. E por que que a gente nunca nem viu eles? Porque eles só planejam e não executam nada. A gente sempre escuta, ah, são planos da Nova Ordem Mundial. Gente, cadê esse povo que nunca executa? E enquanto isso, tem gente que perde o maior tempão tentando encontrar ali conexões e ligações entre obras de arte no saguão de um aeroporto, ao invés de prestar atenção nas coisas que realmente precisam ser notadas. E é isso que eu acho dessa conspiração do aeroporto de Denver. Eu assisti alguns vídeos, inclusive vídeos de canais muito importantes como Bright Side ou Insider, né? E eu falei, gente, sério que as pessoas pensam nisso? Porque assim, existem coisas que a gente realmente não pode negar que são conspiracionais, porque existem provas, existem fatos e tal. Agora, é só uma coleção de arte. E outra, gente, existe uma palavra também em inglês que eu falei pra vocês que eu ia falar dos Freemasons, né? Maçom, né? Maçonaria vem de Mason. Mason, a tradução literal pro inglês é pedreiro, tá? Então, assim, o que vocês temem tanto, na verdade, são pedreiros em inglês. E existe, inclusive, né, por que que a gente tem a Mason Jar? Que é aquela jarrinha, assim, bota uma foto aqui pra mim, por favor. Essa Mason Jar, ela tem esse nome porque é uma jarra que antigamente era utilizada por pedreiros. Então, os maçons nada mais são do que grandes construtores. É por esse motivo que existem muitas, né,
construções, grandes obras, que são assinadas pela maçonaria, né? Porque, além de serem uma sociedade que é muito importante, que tem muito dinheiro, eles ajudaram a construir muitas coisas. Então, não é só porque tem o símbolo da maçonaria, por exemplo, na nota de dólar, que significa que os Estados Unidos é inteiro cheio de corrupção e cheio de coisas esquisitas. Não é isso, tá? É porque faz parte da história do país. E uma nota de dinheiro, ela geralmente reflete a história do país, né? Por exemplo, as notas do Brasil não tem os animais silvestres, animais extintos, porque é a história do Brasil, né? O Brasil tá cheio aí de animal que foi extinto, cheio de referências à floresta amazônica, porque é quase que, sei lá, 40% do território nacional. Então, gente, as notas, elas refletem a história de um país. E nas construções, né, principalmente antigamente, tinham placas assim. É óbvio que a gente vai ver símbolo da maçonaria porque eles eram pessoas que construíam, obreiros, construtores, pedreiros, constructors, aquela... Começo a falar todos os sinônimos. E é isso, gente. Esse é o grande mistério do aeroporto de Denver. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não se esqueça, deixa um like pro YouTube tirar. Se inscreve no canal pro YouTube te desinscrever. E não se esqueça de ativar o sininho das notificações pra você nunca receber nenhum vídeo que eu posto. E então eu vejo vocês no nosso próximo vídeo.